Vamos falar um pouco agora, que eu achei interessante, foram estudos que a gente chama de negativos, né? A gente tentou fazer uma coisa que deu errado, mas achei importante a gente falar disso. Teve estudos em cirurgia, foram vários estudos em cirurgia, tentando não operar as pessoas depois que a doença some, tá? Então, qual era com a quimioterapia neoadjuvante, né? Qual era a lógica da coisa? Uma pessoa tem uma doença na mama, apenas, ou mama e axila, tá? Não tem metástase à distância, e a gente vai fazer um tratamento com medicamentos antes da cirurgia acompanhar aquela pessoa. Nas pessoas que a gente acompanhava e sumia por exame físico e sumia por exame de imagem, os médicos queriam avaliar se era seguro a gente deixar de operar. Ah, sumiu no exame de tomografia, né? Sumiu no exame de ressonância, sumiu no exame de ultrassom, será que a gente pode deixar de operar? Então, eles foram quatro estudos, um seguido do outro, foi até meio chato isso. Todos deram o mesmo resultado. Depois que a doença sumia, o médico ia lá e fazia uma biópsia daquela lesão. E ele via que em 20, dependendo do estudo, né, entre 5 e 20% das vezes ainda tinha doença, tá? Então, o exame de imagem dizia que não tinha doença, e quando você fazia uma biópsia daquele lugar onde a doença estava, você via câncer ainda ali. Então, o que nos diz que não é seguro a gente deixar de operar depois que a doença some por um exame de imagem. Tá? A gente não tem ainda um exame tão detalhado para dizer, olha, sumiu, não precisa mais de fazer cirurgia. Tá? Foram vários estudos, não vou detalhar todos eles porque fica até meio chato. Tinha muito de estatística, de preditor positivo negativo, falso positivo, falso negativo, mas a ideia é que hoje a gente ainda não consegue dizer com certeza se sumiu ou não sumiu a doença por exame de imagem, tá? Então a gente acaba tendo que continuar com a nossa conduta que mesmo se sumir a doença com medicamentos antes da cirurgia, a gente vai ter que operar, tá? Por conta de a gente não saber exatamente se sumiu e a gente não tem um segmento longo, né, para dizer assim, olha, não tá tranquilo esse caso, quem é quem, tá? Então, negativo por enquanto. Vamos continuar contando com a cirurgia aqui.